Olá, pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês um dos lugares mais procurados e visitados de São Tomé das Letras, Minas Gerais. Fique aí que logo mais eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, este vídeo é em homenagem a uma inscrita aqui do canal que sempre está pedindo para me trazer esse voo aqui pro meu canal. É a Cristal, isso mesmo, ela está sempre comentando aí nos vídeos, sempre assistindo meus vídeos. Cristal, tô trazendo esse vídeo em homenagem a você. Muitos de vocês, galera, já conhecem a cidade de São Tomé das Letras. Outros já ouviram falar e outros estão vendo pela primeira vez. Essa região é muito famosa pelas montanhas de pedras, olha só. E aqui na frente nós temos várias, vamos chegar até pertinho para mostrar para vocês. Existem centenas dessas aqui. O nome da pedra que é produzida aqui, pessoal, é em homenagem ao local da sua extração. Quem nunca ouviu falar das famosas Pedras São Tomé? Muito bacana, vou chegar mais perto aqui, quero mostrar para vocês aqui de perto. Quem nunca ouviu falar desse nome, eu tenho certeza que já viram essas pedras espalhadas pela cidade. Vou mostrar algumas fotos para vocês verem. Tá vendo? Olha só, empilhadas, pedras empilhadas ali, ó. Vou chegar mais pertinho, dar um zoom ali para vocês verem, tá vendo? Olha só. Essas pedras, eles tiram, eles extraem das montanhas, né? E deixam todas empilhadas assim, ó. Tá vendo? Então, esse é o cenário que você vê aqui em São Tomé das Letras. Olha aí, é pedras que ficam muito bonitas, muito, que ornamentam muito bem, tanto externamente quanto internamente. Vou mostrar algumas fotos na parede, olha só, essa aí, vocês conhecem. Fala se vocês já não viram essas pedras espalhadas pela cidade. Aí, ó, outras. Inclusive, eles colocam muito em detalhes em ambientes internos também. Ó, aqui é ambiente externo e ambiente interno. Olha isso, galera. Esta pedra é usada desde a década de 40. A maioria, né, dos trabalhadores aqui, eles fazem a extração à mão. Pode ver que você não vê máquinas, ó. Você não vê máquinas. Então é tudo extraído realmente à mão. Vamos continuar lá para baixo. Quero mostrar essa região toda para vocês. E vocês veem que é uma região bem diferente do que a gente geralmente estamos acostumados a ver em cidades, né? Por isso que São Tomé das Letras, dizem que São Tomé das Letras é mágica. Eu vim aqui já algumas vezes. Realmente eu posso dizer... É por mim mesmo, que é um lugar especial para mim. Eu acho um lugar lindo demais, uma cidade muito receptiva. Vale muito a pena vir aqui conhecer. Olha só, tem um galpão aqui, ó. Tá vendo? Então essa parte toda que vocês veem são para exploração. São todas feitas realmente para explorar as pedras aqui, as montanhas. Vamos continuar, vamos descer. Pessoal, segundo especialistas, a Pedra São Tomé pode ser considerada um quartzito, isso mesmo, pois a sua estrutura é formada a partir de recristalização de arenito, que é responsável por grãos de quartzito, né? Então, é por isso que ela é uma pedra realmente muito procurada. A principal característica dessa pedra é não absorver calor, ela fica fresquinha, e não reter água, né? Essas são as características que faz ela ficar muito famosa. Por isso ela pode ser usada tanto em ambientes externos, internos, como eu disse antes. Muito bacana, vou chegar mais perto aqui, ó. Eu já fiz aqui, eu vim aqui, fiz 3 voos aqui nesse local, né? Eu vou deixar ao longo do vídeo aqui, vou deixar algumas imagens dos voos anteriores que eu mostro a cidade por completo. Vamos chegar pra lá, olha só, tem uns veios aqui, ó. Ah, as rochas vão descendo aqui, ó, conforme eles vão extraindo e vai acumulando aqui embaixo, tá vendo? Vamos passar pra cá, aqui parece ter uma trilha, ó. É uma trilha mesmo. Vamos seguir essa trilha para ver onde vai dar. Pessoal, antes de continuar essa história, eu quero fazer um convite a você. Você que está sempre assistindo meus vídeos, que curte o canal, que gostam de tipos de conteúdo, desse tipo de conteúdo onde eu mostro lugares turísticos e antigos com muita história. Se vocês querem ajudar de alguma maneira o canal e não sabe como, agora eu tenho disponibilizado o botão de membros aqui no canal. Quem quiser acompanhar mais de perto as nossas aventuras, eu vou colocar para os membros imagens inéditas, a parte dos bastidores, né, que filmamos em nossas aventuras e muito mais. Então, pessoal, seja membro e ajude o canal a trazer sempre novas histórias e aventuras, beleza? Olha só, tem um córrego aqui, ó. Continuando aqui, tem um córrego aqui e tal. Meu, essa trilha é bacana, tá vendo? Você passa os pés, conforme tá andando, você já molha os pés aqui no córrego, ó. Vamos continuar. Ó, ele vai para dentro da mata, ó. Ele segue lá para dentro da mata. Vamos passar por aqui, ó. Ó,
então, ali não dá para ir mais, tem que entrar debaixo das árvores, não tem como passar. Aqui por cima dá, vamos lá. Olha só, Mata Atlântica total. A gente não vê mais nada, realmente a trilha aqui pelo meio da mata. E o lugar que eu vou mostrar para vocês, pessoal, fica aqui no meio dessa mata. Então, aguarde aí que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Ali, ó, tem uma galera aqui, ó. Tem uma galera, tá vendo? O pessoal tá indo aqui por esse caminho, eles estão tentando chegar lá onde eu quero mostrar para vocês. Vamos. Aí, olha só, a galera tá toda animada. Pessoal, vim aqui em viagem com alguns amigos, né? E no hotel nós encontramos um pessoal, um número grande de pessoas, né, turistas, que vieram aqui com a gente, que estão aqui conosco. Então eles estão por aqui, vamos ver se eu acho eles enquanto eu faço esse voo, vamos ver se eu acho eles. Passar pra cá, olha só, tem mais pessoas ali, tal, e o caminho vai embora, ó. O caminho vai embora, pelo meio da mata. Tem mais uma galerinha aqui, ó. E aquele riozinho ficou lá pra trás. Vamos ver se a gente vê pra cá, ver o que tem por esse lado aqui, ó. Realmente só o drone mesmo que faz a gente consegue explorar o local, né? O local onde vamos visitar, olha só. Muito bacana. Eu realmente estou cada vez mais apaixonado por esse estilo de voo FPV, né? Onde eu consigo realmente, sem sair do local, explorar os lugares. Continuando aqui, vamos seguir esse caminho aqui, ó. Ah, pessoal, aqui, ó, tá vendo? Aqui tem um riozinho. É a continuação daquele rio que nós vimos lá atrás. Esse aqui é o Ribeirão Passa 4. Ele vai aos poucos se alargando, tá vendo? Vai se alargando. E o pessoal aproveita essa parte que não tem muita mata, né? Tem umas rochas, dá pra sentar nas rochas, tal, fazer um piquenique. Olha que legal, tá vendo? Formam umas piscinas naturais, ó, em volta. Muito gostoso realmente essa parte aqui. Muito bacana. Vou passar por aqui, ó, que eu quero mostrar pra vocês. Olha só a parte de cima ali, as rochas, tá vendo? Tem pedras espalhadas aqui pela toda a paisagem. Galera, eu fiz alguns vídeos, como eu estava dizendo, como eu já disse, né? Eu fiz alguns vídeos aqui e eu mostrei muitas coisas curiosas aqui em São Tomé das Letras. E aqui nesse riozinho existe algo curioso que eu vou mostrar para vocês depois, algumas fotos. Olha só, tá vendo? Essa daqui é a Torre de Pedra. O pessoal aqui que vem aqui para São Tomé faz essas torres e faz um pedido. Né? Eles fazem um pedido, ele chama Torre dos Desejos também. E quando essas torres são desmanchadas, o desejo é atendido. Olha que bacana, é uma história muito legal. Então, onde você anda aqui na cidade, você vê essas torres de pedras espalhadas, né? Muito legal. Vou passar por aqui, ó. Olha só que bacana, passar bem no meio aqui das árvores. E você vê o rio seguindo o seu curso. E olha só como o rio vai alargando aos poucos, aquele ribeirãozinho que vocês viram lá embaixo. Olha como ele vai ficando largo, tá vendo? Muito bacana, vamos passar por aqui, ó. Aqui entre as árvores, nós vamos voando aqui entre as árvores. Apresento a vocês o Vale das Borboletas. Um dos locais mais charmosos e procurados de toda a cidade. A cachoeira fica em um vale onde forma uma cascata de aproximadamente 8 metros, pessoal. Olha que bacana. E lá embaixo, ó, forma um poço cristalino. Uma verdadeira piscina natural. As rochas, elas formam uma pequena gruta cheia de samambaias em volta. Diversos poços é formado aqui. Vou mostrar, vou ver se eu consigo mostrar para vocês os outros, ó. Ali ele segue, tá vendo? O riozinho segue, ó. Ele continua entre a mata. Então, realmente, é uma interação com a natureza, realmente. Olha só que legal. Dá pra fazer a voltinha aqui para vocês verem melhor. Olha só a queda d'água. Essa queda tem aí uns 6 a 8 metros, né? Muito bacana. O pessoal tranquilo, curtindo. Olha lá. As rochas. Ah, ali, ó. Tô vendo mais uma torre ali, ó. Vou mostrar para vocês, tá vendo? Olha lá, ó. Outra torre. Agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, umas imagens que eu fiz aqui da cidade de São Tomé das Letras. Olha só. Essa parte é uma região do centro de São Tomé onde eles fazem essas torres, né? Então, eu vou colocar um card aqui em cima. Mas não se preocupem, se vocês não assistirem agora, no final eu vou colocar outro card, né, no final desse vídeo, para vocês, a hora que acabar esse, ver o outro. Olha só cada paisagem linda, pessoal. Olha isso. Aqui bem no alto, né, nesse alto que você vê o vale, você vê tudo. A igreja antiga deles, ó. Realmente muito bacana. Passar aqui, ó. Esse aqui é o Cruzeiro, né? Você vê a cidade lá no fundo. E essa aqui é a mais famosa pirâmide. A famosa pirâmide aqui de São Tomé das Letras. Beleza? Então, quando terminar esse vídeo, eu vou deixar um card agora e depois eu vou deixar também
uma capa desse vídeo aí para vocês, a hora que acabar esse vídeo, entrar nesse vídeo aí, se vocês não assistiram. E se vocês já assistiram, vocês podem assistir de novo para recordar, né? Que vale a pena recordar, o vídeo ficou muito legal. Olha só, vamos continuar, tá vendo? O rio segue lá para lá. Ah, mas tá fechado, ó. Tá fechado, tá tudo fechado, não dá para ver aqui, ó. Não dá para ver nada. Realmente a mata fecha aqui. Aqui já não tem uma clareira igual aqui, ó. Igual essa. Vou fazer o torno aqui, ó. Pessoal, uma curiosidade. O nome Cachoeira da Borboleta, né? Que seria Vale da Borboleta. É porque aqui vem muitas borboletas. Tem épocas do ano aqui que vem muitas borboletas. Geralmente no mês de janeiro. Aparece borboletas azuis aqui. Então esse vale fica o vale cheio de borboletas. Por isso o nome Vale das Borboletas. Entendeu? Então, imagina como deve ser lindo no mês de janeiro, né? Que você vê aquele monte de borboleta em volta da cachoeira e tal. Realmente é muito legal. Olha lá. Aqui outro ângulo, né? Você vê o ribeirão caindo, ó, formando a queda d'água. A piscina natural ali embaixo. Águas realmente cristalinas. Né? Você toma um banho tranquilo. Meu, é muito bacana. Vou passar para cá. Agora eu quero mostrar para vocês o outro lado. Agora eu vou mostrar para vocês o Poço dos Gnomos. Isso mesmo que vocês ouviram, pessoal. Poço dos Gnomos. Olha só. Nome bem sugestivo, né? Ó, tem uma mulher aqui na trilha. Tal, e a trilha segue pra lá, ó. Olha lá, tá vendo? Ah, pessoal, ali em cima. Tá vendo ali em cima à direita? Aquelas construções. Ali é umas feirinhas, uns restaurantes. Assim que você entra aqui no Vale das Borboletas, você fica, chega bem de frente dessa feirinha. Uma feirinha que vende artesanato. Então é muito bacana. Mas depois, não é, o destino não é lá agora. Eu quero mostrar para vocês onde segue o córrego. O córrego, ele segue, ele tem o percurso dele e ele vai formando outras piscinas naturais. E aqui é chamado de Poço dos Gnomos. Olha só que legal. Pessoal, antes de continuar, vocês já curtiram o vídeo? Dá uma olhadinha aí se vocês curtiram. É muito importante para a gente que traz sempre conteúdo aqui, galera. Então, se vocês não deram, para o vídeo agora. Dê um pause no vídeo e deixa o seu curtir. Deixa aí que é muito importante, pessoal. Olha, olha aí, galera. Esse pessoalzinho aqui é o que estava com a gente aqui, ó. Tá vendo? Pessoalzinho que estava com a gente aqui no hotel, olha só. Muito bacana. Encontrei eles aqui no Poço dos Gnomos, é. É todos esses aí, ó. Tá vendo? Não, aqui, aqui... E aqui tem uns três só aqui, ó. Tem uns três. Acho que de camisa branca. Só... Não, não. Tem alguns só. Acho que o restante tá tudo aqui embaixo, ó. Vamos seguir lá para ver? Vamos chegar mais perto? Eu quero mostrar para vocês. Olha só. Ah, peraí, peraí. Tem umas pedras aqui, ó. Eu quero chegar perto dessas pedras para vocês verem o formato dessas pedras, tá vendo? Ali o caminho que segue lá pra feirinha, né? Daqui a pouco eu vou subir lá, vou mostrar com calma para vocês. Vamos descer aqui, ó. Descer aqui no relevo, mostrando cada detalhe para vocês aqui, ó. A galera aí, a galera tá sentada aí, ó. Esse pessoal é o que está com a gente lá no hotel, né? Pessoalzinho, muito gente boa, galera, muito gente boa mesmo. Fizemos amizade com eles aqui. Vamos chegar perto aqui, quero mostrar aqui, ó. Não dá para ver por cima, mas por baixo dá para ver, ó. Esse aqui é o Poço dos Gnomos ou Poço dos Duendes, né? Muita gente chama de Poço dos Duendes. Vou mostrar umas fotos para vocês agora. Olha isso, tá vendo? Bem, dá um zoom aqui, ó. Pessoal ali tomando banho, tá? Vou mostrar umas fotos aí, ó. A água, olha como ela fica no sol. Ela fica cristalina, realmente, fica transparente, né? Muito lindo. O lugar é lindo demais. Realmente vale a pena fazer uma visita aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ver ali mais para baixo um pouco. Aí o pessoalzinho tá aí e tal, tranquilo, tomando o banho deles, fazendo o piquenique, né? Muito legal. Vamos continuar lá atrás, ó, lá embaixo. Tem outro poço, ele vai seguindo, entendeu? A cada 100 metros tem um poço diferente. Vamos chegar mais perto aqui para ver se a gente consegue enxergar, né? Chegar aqui na trilha para ver se a gente consegue enxergar esse poço. Ah, ó, tá tudo escuro no meio das árvores, né? Você vê que a mata é bem fechada, a pessoa tem duas pessoas aqui e tal. E lá embaixo, ó, tem uma pessoa tomando banho, uma mulher. Olha lá, muito bacana. Ah, deu tchauzinho agora. Muito legal. As pessoas adoram drone, né? As pessoas veem um drone, dá tchauzinho, né? Fica na frente. Muito legal, olha só. Bacana. Vamos continuar agora. Vamos subir que eu quero mostrar a outra parte para vocês. A parte de cima, onde tem as feirinhas, os restaurantes. Pessoal, da entrada do Vale das Borboletas até a cachoeira é preciso caminhar por uma trilha aí de 120 metros mais ou menos, que leva, né, bem da entrada até a cachoeira. É uma caminhada bem leve. Eu vou mostrar para vocês a entrada do Vale das Borboletas.
existem muitos guias turísticos na cidade que trazem o pessoal aqui. Então, se vocês vêm na cidade e querem conhecer e estão sem carro, ou se vocês querem deixar o carro em casa, porque tem muita gente e querem ir juntas, vocês podem, inclusive, ter um ônibus que vem aqui trazer o pessoal. E eu vou mostrar para vocês, ó, o cavalinho aqui e tal. Se vocês estão em muita gente, né, vocês podem fazer isso. Agora, se não, vocês podem vir de carro, que é 2, 3 quilômetros de distância do centro da cidade. Olha que legal. E eu vou mostrar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Aqui já é a parte. Olha lá, onde a mocinha dando tchauzinho. Olha lá que legal. Tá vendo? Vou passar por aqui pra ter um fio. Você viu? Quase pego no fio aqui, cara. Rapaz, será que fazer algum gol aqui na trave? O pessoal brinca de gol aqui, ó. Um campinho, o pessoal brincar de gol. E essa região é a parte onde tem as construções. Olha que legal, galera. Vamos passar por aqui. Aqui é o estacionamento, como eu disse para vocês. Conforme você... Ó, tem uma rural vindo aqui. Conforme a gente chega aqui, é essa visão que a gente tem. Tem umas casas antigas, um sítio, né? Vamos chegar perto aqui e fazer uma exploração realmente para vocês conhecerem o local. Olha só. Tem uma cruz, cara. Olha, colocaram uma cruz aqui e tal. E colocaram uma lâmpada em cima, ó. É uma lâmpada, né? Tem um fio puxado para lá. É uma lâmpada, olha que bacana. Isso aqui eles acendem à noite aí, ó. Olha que legal. Fazer o torninho, né? Muito bacana. E vambora, vambora. Pessoal, vocês vão ver no final onde eu estou. Se vocês nem imaginam em que lugar eu estou, galera. Então fique até o final aí que vocês vão ver aonde, da onde eu estava voando, pessoal. Olha só. Aqui os ônibus, como eu falei para vocês, são os ônibus de turismo, né? Olha lá. É, carros, então você pode tanto vir de carro, você pode deixar aqui, os ônibus deixa aqui na rua, fica na rua mesmo. Então realmente é um passeio muito gostoso de se fazer. Um passeio muito gostoso. Então vocês que vêm aqui para São Tomé das Letras, vale muito a pena. E aqui os restaurantes, como eu disse para vocês, tem vários restaurantes. Além de restaurantes, tem a feirinha, né? Olha só que legal, Tio Zé, Pare Restaurante Tio Zé. Aqui em época de feriado, esse local realmente lota de gente. O pessoal vem tudo para ver, para poder ver as cachoeiras, para poder tomar um banho. Olha só, ó, tá vendo ali? Tem uma imagem de uma borboleta aqui embaixo, ó, pintada, uma borboleta azul. Como eu disse para vocês, né, no mês de janeiro tem muitas borboletas azuis aqui. Então você imagina, é um mês muito bacana para poder vir visitar esse local. Vou passar por aqui, ó. Espera aí que até o final, no final vocês vão ver aonde estamos voando, pessoal. Há uma casa, olha que casa bonita essa. Olha só que bacana. Pessoal, eu visitei aqui nesse local tanto a cidade, eu tenho um vídeo mostrando a cidade, né? Eu visitei também a Gruta do Sobradinho. Eu tenho um vídeo aqui no canal da Gruta do Sobradinho. Muito bacana. Opa, que é isso? Que é isso? Que é isso? Olha essas rochas. Meu, fala pra mim se essa rocha não parece uma mão. Olha isso. Tem formato de uma mão essa rocha, tá vendo? Não é? Olha a impressão minha. Tá vendo o dedão ali, ó? Os dedos. Pô, olha que engraçado, cara. Realmente muito, muito... Que é um simbolismo mesmo, né? Você vê uma mão assim, parece dando a mão. Muito bacana. E esse aqui, ó. O Vale das Borboletas. Olha só que bonito. Ali eu já passei naquele córrego ali, mostrei para vocês, né? Como eu tava dizendo, eu mostrei aqui, pessoal, a Gruta do Sobradinho, onde eu encontro um OVNI de pedra. Isso mesmo, um OVNI de pedra. Eu encontro lá no meio da montanha. Então, se vocês não viram, procure aqui no meu canal. Eu vou colocar aqui em cima, né? Aí depois vocês verem também. E também eu filmei a Gruta do Carimbado, onde dizem, né? Que é um portal para Machu Picchu. Isso mesmo. Eles falam aqui que lá é um portal, porque eles nunca acharam o fundo dessa gruta, dessa caverna. É uma caverna que até o exército entrou lá dentro e não conseguiram achar o fundo dela, entendeu? E começou o ar ficar rarefeito, eles tiveram que voltar. Eles foram com um cilindro de oxigênio, o exército, chegou a um ponto, eles tiveram que voltar. E hoje eles fecharam a gruta para ninguém ir. Olha que interessante. E mostrei também a ladeira do amendoim, onde o carro, ao invés de descer, você solta o freio de mão, o carro sobe a ladeira. Muito bacana, tem tudo aqui no meu canal. Se vocês não viram, dá uma olhadinha, pesquisa aí no canal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar também. Pessoal, olha só, o tempo todo nós estávamos aqui em cima do bar, em cima do restaurante. Nós pedimos autorização, olha só, Christian, né, Nozidrone, Ivens Riboldi, e olha só, que bacana, estávamos a 100 metros, ó, mas nem 100 metros, né, da cachoeira, bem pertinho mesmo, nós estávamos ali da cachoeira onde eu mostrei para vocês. Pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo, tchau, tchau, até mais.